Feeling my way through the darkness. Guided by a beating heart. 4, 3, 2, 1. Boa sorte, vai. Vai, bora para a esquerda, afundo, esquerda, afundo longa, esquerda, afundo longa, afundo longa com direita, 4 mais corta, direita, 4 mais corta, lá dentro, vai, bora, vai, vai, vai! 10 para a esquerda, 2 no caixote do lixo, esquerda, 2 no caixote do lixo, e vai para a direita, 5, vai para a direita, 5, 20, para a esquerda, 4 nas pedras, ali, onde está aquele homem, na esquerda, 4 para a direita, 4, esquerda, 4 para a direita, 4, 20. Aí, bora, para a direita 4 lá embaixo e outra direita 2 lá embaixo, na ponte para a esquerda 1 que escorrega aí. Direita 2 para a esquerda 1 que escorrega. 50. Aí, para a direita a fundo, esquerda a fundo, direita a fundo, esquerda a fundo, 20. Para a esquerda a fundo, 20 e direita 1 no topo, direita 1 no topo, 20. É isso, bonito, 20 para direita a fundo 10, direita a fundo 10, esquerda 4 no topo, aqui no topo esquerda 4, 50, azimuth 4, 20 e esquerda 3 lá em cima, azimuth 4 e esquerda 3 mais no topo, esquerda 3 mais 10, outra esquerda 3 menos, esquerda 3 menos e direita a fundo 10, com direita 4 aqui, direita 4, 20 e no topo é uma esquerda 2 com atenção, 2 com atenção, 20, outra esquerda 2 e sai a fundo, esquerda 2 sai a fundo, afundo 20, e direita 3 mais para a esquerda 3, direita 3 mais para a esquerda 3, esquerda 3 20, outra esquerda 3 longa, esquerda 3 longa, e vai para a tal direita 2 complicada, não abre e não corta, 2, complicada, não abre e não corta, 20, para a direita 3 longa, direita 3 é longa, 20, direita 3 longa 20, para a esquerda 4 mais 20, esquerda 4 mais 20, direita 3 menos está suja, para a esquerda 2 menos está suja, esquerda 2 menos está suja, com a direita 4 longa, direita 4 longa suja, direita 4 longa suja, 20, e na casa é uma esquerda 2, 10, e direita 3 mais 20, direita 3 mais 20, para a esquerda 3 e direita 3, esquerda 3, direita 3 agora 10, lomba pela esquerda 4, 20 e atenção direita 2 lá embaixo, direita 2, 10, e 10 para a esquerda 2, 10 para a esquerda 2, e vai para outra esquerda 2 e mete lá dentro, outra esquerda 2 e mete lá dentro, para a direita a fundo, esteja em força, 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 para a direita a fundo 10, outra direita a fundo 20, acredita, a fundo, e direita 3 menos redondo e corta, direita 3 menos é redondo e corta, para a esquerda 3, é redondo e corta, calma, caralho, para a esquerda 3, e lomba pela esquerda a travar para a direita 2, com atenção aí, para a esquerda 4, esquerda 4, 20, e lá embaixo é uma esquerda 2, 20, esquerda 2 é 20, com calma, para a direita 4, aí, direita 4 e esquerda a fundo, 50, esquerda a fundo, 50, e ali é uma direita 3, 10, direita 3, 10, e vai preparar o gancho à direita, e prepara o gancho aí à direita, 10, isso, bonito, vai, para a esquerda a fundo longa, a esquerda a fundo é longa 20, e nas árvores é uma esquerda 4 corta, esquerda 4 corta e vai para a direita a fundo, esquerda 4 corta, vai, para a direita a fundo 10, vai a fundo caralho, para a esquerda 4 longa, a esquerda 4 longa, vai, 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 10, direita 2 não corta, direita 2 não corta aí no aqueduto, com atenção, vai lá para dentro 20, e nos muros, ali à frente é uma esquerda 3 e sai a fundo, 3 e sai a fundo, é 3 e sai a fundo 20, e vai para a esquerda a fundo, outra esquerda a fundo na casa, a fundo, carrega a fundo, vai a fundo, 20, e direita 2 tarde, é 2 e é tarde, é 2 tarde lá à frente, sai em força, seja em força, 20, esquerda a fundo, para direita a fundo, esquerda a fundo, direita a fundo, 10, e no topo é uma esquerda 2, esquerda 2 e sai em força, esquerda 2 e sai em força, seja em força, 20, olha, para esquerda a fundo, 20, esquerda a fundo mais 20, e direita 4 mais corta, e acredita, é uma 4 mais corta, acredita, 50, vai, para direita a fundo que é longa, direita a fundo que é longa, 20, direita a fundo que é longa, 20, e no tal pinheiro é uma direita 2, no pinheiro aí é uma direita 2, e vai para a esquerda 4, acredita, sai já, vai, para a esquerda 4, acredita, é 4, acredita, dá-lhe lá para dentro já, vai com força, com isso, lomba pela esquerda a fundo, lomba pela esquerda a fundo, lomba pela esquerda a fundo, com a direita a fundo, direita a fundo e vai para a esquerda a fundo, vai para a direita a fundo no poste, direita a fundo e vai 150, sempre a fundo, a fundo, aqui é uma esquerda a fundo mais 50, esquerda a fundo mais 50, vai a fundo, para lomba com a esquerda 5, lomba com a esquerda 5 mais 20,
Puma com a esquerda 5 mais 20. Após o caminho, uma esquerda 5 e trava para a esquerda 2 com atenção. Trava para a esquerda 2 com atenção. 10. Força, com força. Para direita a fundo. Direita a fundo, longa. Longa 200. Muito bonito, muito bom. Vai a fundo 200. Vai, vai, sempre a fundo. Lá em cima, é uma lomba pela direita a travar, lomba pela direita a travar, com direita 2 no rail, direita 2 no rail, é uma 2 no rail, 50. Com força, aí força, 50, para esquerda 3, esquerda 3 mais 20, esquerda 3 mais 20, e vai para direita 3, lá em cima no topo, é uma direita 3, direita 3, 10, e vai para esquerda a fundo, acredita, esquerda a fundo, acredita, esquerda a fundo, acredita, vai a fundo, 50, na segunda passadeira, esquerda 3 mais 20, aí, com a esquerda 3, atenção, está suja, esquerda 3, atenção, está suja, 10, e faz lomba, esquerda 3, está suja, lomba a travar para a direita 3 menos, lomba a travar para a direita 3 menos, 3 menos, 20, 3 menos 20, aí para a esquerda 5, 20, acredita, 20, 5, 5, vai 20, para a esquerda 4 aí, esquerda 4 aí, vai para a direita a fundo, e vai para a direita a fundo, direita a fundo 50, após o outro, direita 2 mais com atenção, dali uma 2 mais com atenção, 10, para outra, outra direita 2 aqui, muita atenção aqui, corta, e vai para a esquerda a fundo, e vai agora para a esquerda a fundo, a fundo, a fundo, vai, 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 20, vai, para a esquerda a fundo e corta, essa é a fundo e corta e vai 50, com a direita 5 lá em baixo, 20, e atenção direita 3 ali no aqueduto, direita 3 mais, corta tudo e vai para a esquerda 4 mais, e vai para a esquerda 4 mais, 20, e lomba com direita 2, atenção 2, lomba com direita 2, lomba com direita 2, 10, e vai para a direita 3, direita 3 mais, 20, direita 3 mais 20, e vai para a esquerda 3 que é longa, a esquerda 3 aqui que é longa, 10, é longa, 10, e agora direita 3 que é longa, longa, e fazem apoio, 10, e é sempre direita 3, é sempre direita 3, e eu já te digo quando é que é direita 2, é direita 3 aqui, vai, bora, vai, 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 ali à frente, lá à frente, lá à frente, lá à frente é uma direita 2, aí, direita 2, aí, direita 2, e prepara o gancho à esquerda, prepara o gancho à esquerda, 10, o gancho aqui à esquerda, 10, para direita 3, direita 3, para esquerda 3, direita 3, vai para esquerda 3, 10, e outra esquerda 3, e direita 1 aí, direita 1 aí, mais 20, para esquerda 1 ali em baixo, com atenção, esquerda 1 com atenção, 20, lomba pela esquerda 4 mais, lomba pela esquerda 4 mais 20, e lá em baixo é uma esquerda 3, esquerda 3 lá em baixo, esquerda 3 aqui, para direita 3, e esquerda 4 que é longa, esquerda 4 que é longa 10, e vai para direita 3 aí, direita 3, esquerda 3 tarde, direita 3, esquerda 3 que é tarde, é isso, 20, outra esquerda 3, mete lá dentro que é longa, e corta, mete lá dentro que é longa, corta, e vai para direita 3, lá em baixo, na árvore seca é uma direita 3, na árvore seca é uma direita 3, direita 3, sai a fundo, sai a força 20, vai em força 20, para a esquerda 2 lá em baixo, menos, esquerda 2 menos e sai a fundo com atenção, esquerda 2 menos, sai a fundo com atenção, vai, tudo a fundo até lá em baixo, bora, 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 vai, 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 após o reboque temos uma direita 1 com atenção, direita 1 com atenção, e vai para a esquerda 4, esquerda 4 que é longa 20, esquerda 4 longa 20, na pedra uma direita 4 mais, direita 4 mais aí, direita 4 mais 20, e lá embaixo é um gancho à direita, gancho aqui à direita, 20, ora, aí, boa, para a esquerda 2 do rail, esquerda 2 mais 20, esquerda 2 mais 20, está quase, esquerda 2 mais 20, é força já, dá-lhe força, para direita 4 longa em apoio, direita 4 longa em apoio, é 4 longa em apoio, e vai para a esquerda 2 mais no rail, atenção, fica lá dentro, esquerda 2 mais, fica lá dentro.